Oi. Reply. Toma, toma. É o quê? Tu tá acordando, não tava a ouvir? Levanta, levanta. Levanta, mamãe mandou verificar as coisas que você comprou. As coisas das tuas aulas. Ah, tudo que eu fui comprar para ir na escola. Sim, tá onde? Na escaveta aí. Na mostra. O que tá fazendo? Tá chupando então o quê, você? Vocês conseguem dormir assim? Ah, eu fui comprar no Sansparo. Para descorrer do que estava me dando. Até uns policiais me confundindo com Você tá aqui em casa, quer calçar o quê? Vai só mostrar na gaveta, pá. Oh. Os policiais me confundindo com coisa um guerra, acho que é mais correr, mais dar estranhos. Acho que é nas bancas. Descobri esses mochilos. Replay. Que me deram. Você é mais velho, você está comprando essa mochila? Você é mais velho, acha que essa mochila. Põe ainda essa mochila. Dos homens é. Não, põe ainda essa mochila, você vai dizer. Põe ainda. É dos homens que são. Não, põe ainda essa mochila. Põe no outro braço. Não gostou. Eu gosto só de meter umas mãos também. Senão. Só me tem que dar para essas crianças. Mostra outras coisas. É dos homens que sai ranho. Mostra outras coisas, pá. Homem sai ranho, ouve. Não, escombri escolhe. Escombri slime. Escombri. Escardeiro. Reply. Esse material é para criança. Tome, tome lapiseira. Não, eu só escrevi com colar lapiseira. Agora só as borrar. Vou apagar um. Tudo que você comprou é para criança. Você acha que você é um bem mais velho? Vai escrever nesse caderno assim? Vai continuar a escrever com lápis? Você acha que isso é mochila que você tem que comprar? Dos homens que sai da manhã. Assim, essa é a compra que você fez. Não sobrou nenhum troco. Sobrou um bocado de troco, cisme em mim. Se me mais compraste o quê? Mas isso é pra quê? Você é muito burro, você. Você é muito burro, você, reply. Você é muito burro. Sabe que mamãe vai gostar dessa compra que você fez? Outra não. Eu já sei que tá com a boca, pá. Confirma só aí, nós vamos no Muxico, confirma aí. Nos Muxico? Nos Muí! Reply. Confirma. Não foi. Confirma, pá. Confirma. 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 Dias 2 de setembro, nos Mocheco, com essa gente, pra mim nas luas. Luena, qual lua? Nas luas. Luena, confirma bem, reply, confirma. Mocheco, nas luas, estás confirmando. Luena. Família, fala, família do Luena, estamos a vir. Está confirmado, dia 2 de setembro. Confirma, pá. Eles confirmam. Está a chorar o quê? Alguém te bateu aqui e está a chorar para quê? Não me espate, eu. Eles confirmam. Confirma. Eles confirmam. Confirma. Eles vêm das luas. Reply.